O atendimento multicanal vem sendo bastante falado pelas empresas. Elas, de fato, já incorporaram esse conceito e colocaram em prática mecanismos para atender seus clientes usando diversas plataformas? Eu acho que a multicanalidade apresenta alguns desafios, né? Eu acho que o desafio de conectividade, disponibilizar canais, eu acho que a maioria das empresas já atende os seus clientes pelos mais diversos canais, já disponibiliza atendimento telefônico, chat, e-mail e assim por diante. Acho que o grande desafio é como você dá o próximo passo, você consegue construir o atendimento similar ou muito parecido com os mesmos conceitos, com os mesmos scripts, com a mesma abordagem nos diferentes canais. Que o cliente sinta que quando ele está num atendimento telefônico, ele migra para um chat, ele tem o mesmo tipo de resposta. É claro que os devices, eles têm as suas peculiaridades, mas ele vai receber o mesmo tipo de informação, vai ter uma experiência muito parecida. E essa mudança, ela ainda é bastante complicada pelas empresas, né? Até uma recente pesquisa encomendada por vocês mostrou isso. O que as empresas precisam fazer? Eu acredito em algumas coisas, né? Como você bem falou, nós fazemos muitas pesquisas para entender o comportamento e a dinâmica do mercado, dos clientes. Além da disponibilização dos canais, acho que o grande desafio é justamente esse. Como é que eu contextualizo a jornada do cliente? Como eu uso as informações históricas para que eu previna ou preveja qual será a próxima interação com aquele cliente, por qual canal, e eu consiga me preparar, que eu consiga rapidamente identificar quem é aquele cliente, rapidamente prover o serviço que ele veio buscar através daquele canal e que rapidamente eu consiga ser assertivo na minha resposta e consiga resolver aquela questão, seja ela uma transação, seja ela uma pergunta, seja ela um agendamento de um exame, seja ela o que for. Então que eu seja assertivo, não gere uma rechamada que é um grande ofensor do contact center. Então acho que o próximo desafio é, nesse mar de informações que estão hoje dispersas nos diversos canais, como eu consolido isso tudo e entendo por onde meus clientes entram, o que gera possivelmente erros, o que gera rechamadas e assim por diante, para que eu trate essas situações. Acho que a jornada do cliente é o importante, como é que eu conecto esses links. E aí você está falando de ferramentas de workflow e também ferramentas de análise de big data ou... Acho que todas as empresas têm iniciativas de Big Data, né? Acho que a maioria das grandes empresas tem esse tipo de iniciativa. E o desafio hoje não é coletar mais, né? Como os termos do mercado, né? Como que você constrói o seu data lake, né? Como é que você traz todas as informações para consolidar elas em uma única fonte. Mas sim como que você extrai informações relevantes para cada área de negócio dentro da empresa. Marketing tem um objetivo, vendas tem outro objetivo, operações e outros objetivos. Então, como é que dentro desse data lake gigantesco de informações, como eu extraio informações relevantes para cada um desses stakeholders? Então, como, acho que esse é o grande desafio agora. Eu já tenho a informação, como eu extraio de forma estruturada e de uma forma consistente essa informação para essas pessoas poderem atuar. E como as empresas têm inserido o relacionamento por meio de redes sociais, de mídias sociais? Isso é uma realidade ainda? Já é uma realidade aqui no Brasil? Nessa mesma pesquisa mostrou que lá fora houve um declínio dessa adoção. Qual é o cenário aqui? Eu entendo que não há como fugir do relacionamento com o cliente pelo canal que ele prefere. Mas eu entendo que algumas tratativas, a empresa pode escolher qual é o melhor canal para eu tratar uma situação. Então, uma situação de atrito com o cliente, que numa mídia social, por exemplo, postou algo negativo com relação à experiência dele comigo, talvez eu não queira tratar aquilo numa mídia social. Isso já é feito hoje, né? Mas como eu, além de tratar aquela circunstância específica que afetou aquele cliente, como que eu posso fazer uma regressão e entender quantos outros clientes podem ter sido afetados por aquela situação e não reclamaram na mídia social? Então, quantos outros clientes, qual o processo que eu tenho que resolver para que isso... Que bom que aquele cliente falou, para que eu possa resolver algo que é muito maior do que aquilo. Então, eu entendo que não vamos
o cliente vai nos acessar. E aí são as gerações, né? Acho que quanto mais jovem, os canais são os novos canais são, eles têm muito mais aderência a esse público. Eu não vou impedi-lo de conversar comigo ou de expor a sua insatisfação através de um canal. Eu vou sim escolher como eu trato cada situação, né?